got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês, só que eu ainda aqui com mais um episódio da nossa série Guerra Ultimata, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito, então se você gosta de Guerra Ultimata aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo. Hoje a gente tá aqui pra mais um episódio super legal e super divertido, porque hoje a gente vai estudar o inimigo. Sim, a gente vai fazer as armaduras do Homem de Ferro. Tipo, as primeirazinhas armaduras do Homem de Ferro, entendeu? Pra gente, pelo menos, estudar um pouco como que é o Homem de Ferro aqui no mod e tal. Pra gente saber o que o Gui pode usar e o que o Gui não pode usar. Mas antes de começar aqui o episódio, eu queria falar pra vocês que essa série está sendo patrocinada pela Ultra Rocha. Então vai lá no primeiro link na descrição e compra uma rocha se você quiser jogar Minecraft com seus amigos. Antes, pede o seu papai ou sua mamãe pra você poder comprar uma, beleza? Hoje eu tô aqui com o Nicolas, que hoje, no episódio anterior a gente fez o Pantera Negra. Tudo bom com você, Nicolas? Tudo bom, Pedro? Tudo bom, meu querido. Vou até girar meu machado aqui, ó, pra comemorar o Pantera Negra que a gente fez, entendeu? Muito bom. Já coloquei minha armadura aqui, ó. É, top, meu querido. Mas, mano, ó, pra quem não sabe, todo episódio a gente tem cantinho dos inscritos aqui, né? Um inscrito novo. Então hoje não vai ser diferente. A gente vai ter mais um inscrito novo aqui, tá ligado? E vamos colocar aqui. E qual é o nome do inscrito de hoje, meu querido? O nome do inscrito de hoje é o Pietro. Pietro, meu querido. Pietro. Vamos colocar aqui, ó. Pietro, vamos colocar aqui, mano, muito louco mesmo. E o desenho dele ficou super bacana que ele fez ali, meu querido. O futuro, o Nicolas, esse aqui é o futuro, ó. Cadê? Pera aí, esse aqui é o futuro, ó, esse aqui é o futuro, meu querido. Não tá carregando. Não tá carregando, não? Pra mim, não. Ah, meu, pra mim já foi, mas, mano, ele fez eu com a manopla de ferro, instalando os dedos, entendeu? E o Gui e o Deco sumindo ali do lado. Ai, eu já sei que o desenho, eu vi no Twitter. É, ficou muito louco, mano. Eu tô aqui do ladinho, né? É, com o Nicolas ali, ó, com as duas pistolas pra cima, tá ali, arroba Pietro, underline 24, underline 1. Aí tá, primeira guerra nossa. Não sei se o que ele quis fazer aqui, mas se é a primeira guerra nossa, a segunda guerra nossa e a terceira guerra vencemos. Não sei se é assim, entendeu? E ali em cima tá a logo dos Vingadores e tá eu aqui com o Stormbreaker no chão, entendeu? É, estalando os dedos, o Nicolas com as duas pistolas e Deco e Gui aqui, ó, virando poeira. Que pano, gente. É. Mas, gente, ó, pra quem não sabe, como manda desenhos aqui pra série, entendeu? Vá lá no meu Twitter e me marca num desenho, entendeu? Esse aqui é meu desenho e coloca o seu nome do lado, beleza? Você não pode criar uma conta do Twitter. Pede ajuda, seu papai, sua mamãe, fala assim: mamãe, papai, posso usar sua conta do Twitter rapidinho pra mandar um desenho pro Pedro? E se você não sabe criar uma, pede ajuda também a eles, porque eles devem saber criar, beleza? Mas, enfim, agora vamos fazer as armaduras do Homem de Ferro? Bora, Pedrão. Porque eu tava querendo fazer, ó. Eu não sei se vai dar pra fazer as marcas, entendeu? Mas, ó, eu acho que a gente consegue fazer a Mark 1, Mark 2 e Mark 3. Não dá pra gente fazer as mais fortes. Por quê? Porque as mais fortes tem que ir desbloqueando as armaduras pra gente poder fazer a mais forte, entendeu? Então, hoje a gente vai fazer aqui a Mark 1, a Mark 2 e a Mark 3, pelo dinheiro que eu tenho, entendeu? Pra gente estudar essas armaduras, pra gente ver. Mas, meu querido, vem cá, desce aqui embaixo, vou lá pra base e tchau pra você. Eu infelizmente eu não posso mais entrar. Então eu vou aqui pra base. Você sabe o caminho, então você pode vir pra cá andando. E eu já vou mostrando aqui já vou craftando aqui as marcas pra quando você chegar aqui, tá ligado? Já usar. Mas tudo bem, ó. A gente já fez a bancada do Homem de Ferro em off, entendeu? Acho que vocês não queriam ver eu fazendo, então eu já fiz aqui em off pra vocês. E vamos comprar aqui as armaduras. Deixa eu tirar aqui a armadura do Thor. E vamos comprar aqui, ó, a Mark. Essa aqui, ó. Essa. É, Stark and Eternal, eu acho que não vale a pena comprar. Então vamos comprar aqui a Mark 1. Bom, comprei a Mark 1, depois a gente mostra. Calma. A gente vai fazer aqui agora a Mark 2 Craft. Opa, meu querido. E vamos ver aqui a Mark 3 também, mano. Olha isso, cara. Eu acho que dá pra comprar a Mark 4. Deixa eu ver aqui. Sai daqui, meu querido. Mark 4, craft. Eu vou comprar até Mark 4, por quê? Porque a gente tá com pouco dinheiro, ó. Já tô com 164 mil, não dá pra nem comprar mais nada. Esse aqui é 25 mil, mas dá pra comprar esse aqui. Só que eu não vou comprar por quê? Porque eu acho que eu vou gastar muito dinheiro. Então vou fazer até Mark 3, pelo menos, depois a gente faz mais, beleza? Então vem aqui, meu querido, vem aqui. Suba aqui, suba aqui e me siga, beleza? Tô aqui,
em cima com a armadura do Homem de Ferro. Deixa eu tirar aqui ela. E vamos colocar aqui, ó, a Mark 1, que eles usaram, entendeu? Por algum tempo aí que eu vi lá que o pessoal tava falando. E essa armadura aqui é da hora, mano. Que é a primeira armadura que ele fez lá nos filmes. É muito louco. Tá, deixa eu ver o que ela faz. Ela é legal sim, mano. A primeira armadura que ele faz é com sucata, Nicolas. Você não faz nem uma pistolinha. Ele fez uma armadura que solta fogo, um reator arc em uma caverna. Usando clipes de papel. O cara é brabo, mano. Tudo bem. Agora vamos aqui, ó. Soltar o primeiro... Eita, bexiga! Nossa, tacou fogo na floresta. Nossa, agora ferrou. Agora ferrou! Eu taquei fogo na floresta! Boa, Pedro. Meu Deus! Por favor, que chova! Faça um comando de chover aí, pelo amor de Deus, Nicolas. Eu vou pegar fogo na floresta inteira. Nossa. Faz chover, nossa. Nicolas! Faz chover, Nicolas! Eu tô tentando, peraí. Não, vai, pode fazer chover, dá tanto grande fogo aí, vai lá e dá tanto grande fogo, porque senão vai pegar fogo na floresta e a gente vai não quer aqui incêndio. Floresta, a gente não quer um incêndio. Boa, boa. Nossa, a gente tem que apagar isso aqui de baixo. Ferrou, o que eu fiz, gente? Boa, Pedro, coloca fogo foi na floresta. Foi sem querer, eu tava testando assim pro aí e pegou na floresta. Virou o Ben 10 da vida. Ah, é? Ô, referência? Referência. Mano, não vai ter como a gente apagar isso aqui, não. É, eu já apaguei aqui metade do que eu já vi. Aí, boa, apaguei aqui. Ô, oh, filho da mãe. Boa, a gente conseguiu apagar o fogo. Agora você pode parar de chover aí, por favor, entendeu? Porque a gente dá um comandozinho aqui só pra parar o incêndio, porque se desse incêndio, gente, o servidor crashava. Então era melhor a gente dar um comandozinho pra parar de chover do que o servidor crashar. Mas enfim, gente, agora vamos continuar. E, mano, eu tenho isso aqui, né, que eu lanço a chama, vou tacar aqui embaixo agora. Olha isso, mano, que louco. Doido, tá, doido. Agora, esse daqui faz o quê? Esse aqui não faz nada, esse aqui é um lixo. Ai, caraca. Não, calma, que eu apertei o botão errado sem querer. Deixa eu apertar esse daqui pra ver o que ele faz. Esse aqui não faz nada, esse aqui faz uma coisa. Ai, meu Deus do céu. Eita, bexiga. O C faz o quê? O C não fez nada ainda. Calma, deixa eu tacar agora. Deixa eu ver o C. C, ele não fez nada. V. O V, ele explode. O X. Eita, bexiga, mais lança-chamas. O cara só tem lança-chamas, velho. Ah, eu tô preso. Ele não voa. Boa, Pedro. Isso. Ah, não. Boa, tô quebrando aqui os blocos, meu querido. Tudo bem. Ó, e agora vamos ver aqui o Z. Deixa eu ver o que o Z faz. Ele não tem especial, ele é um lixo. Não, eu falei que ele era um lixo. Ele é um lixo, essa armadura aqui, mas tudo bem. Agora vamos ver aqui o H. Eu voo. Mentira que ele voa. Eu voo. Mas ele voou só pouco tempo. Ele voou só pouquinho tempo. Eu caí já. Eu caí já. Tudo bem. Uma merda, uma merda. Vamos ver aqui a segunda. Que é, é meio que a Mark 3, só que não pintada, né? Olha isso, mano. Que louco. Doido, doido. Essa aqui já voa. Ufa, essa aqui já voa já, ó. Ó, errei, boy. Tá, deixa eu ver o que ela faz. O R. Oh! Já, esse aí já tem um laser, ó. Olha, tem uma mira. Calma. Ó, pera aí, você tá azul. Aí quando eu vou chegando perto, ela fica vermelho. Ah, é quando eu posso te atacar. Eu não posso te atacar. Calma, ó. Eu posso te atacar, te dou dano. Aqui eu já não dou dano, ó. Não tô dando, não dou dano, não dou dano. E já dou dano. Caraca, ela vê os negócios, mano, muito louco. Tá de rasque? Tá aqui, de rasque? É o capacete, meu querido. Vê. Já falou comigo. É, ele falou que eu escutei também. Eita, me diga. Foi do peito. Ai, deixa eu ver o X aqui que ele... O Chaves tá falando comigo, não tô entendendo. O sistema tá offline, eu acho que essa armadura ainda não tem sistema pra tacar os especiais ainda. Então tá. Legalzinho isso aqui é legalzinho, vai. Tá, agora vamos ver aqui a Mark 3, né? Essa aqui é uma tradicional, né? Que ele usou no primeiro filme lá, mano. Tá, agora vamos ver aqui. R, tá com laser, beleza. O F, tá com os dois. O V, pistola! Mentira. Ó. Ele usou no primeiro filme, lembra lá, que ele vai salvar as pessoas lá na Afeganistão, acho. Aí ele vai e mira na cabeça, ó. Nossa, abre até os bagulho do ombro. Você viu isso? Olha meus ombros. Tá vendo meu ombro? Ó, fica olhando. Vou apertar aqui, ó. Ó meu ombro. Ah, que doido, velho. Que saiu doido. Tá, deixa eu ver o C aqui. Ó, o C vai com o do meio. Tá, não sei. Z. Ó, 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 ó. Caraca, esse daí... Ai, meu Deus, esse daí já tem especial. Tá, e o H? Ah, o H, ele... De um. Muito doido. Caraca, muito louco. Tá, e o G não faz nada, beleza. Agora, vamos ver aqui a próxima armadura do Homem de Ferro Mark 4, mano. Olha essa armadura, mano. Essa aqui é a zica, tá? Deixa eu ver o R, o F, o V. Ó, o V é pistola, o C e o X. Não sei o que é isso aqui, não. Ai, meu Deus do céu. Nossa, bexigueira!
Caraca, explodi tudo agora. Ah, não. Verdade. Agora não gostei, não. Tá, o agalho tira o capacete, né? Muito louco isso aqui, mano. É porque, tipo assim, é bom tirar o capacete pra não ficar atrapalhando a visão. Porque quando você coloca o capacete, fica com essa mira térmica aqui, ó, de mirar. Então, ela é meio estranha. Mas, ó, o especial dela, não gostei muito porque não é o especial que o Gui tava usando. Que eu vi lá que o Gui tá com os mísseis teleguiados no especial dele. Então, é uma armadura mais pra frente, né? Mas agora me deu vontade de comprar uma armadura aqui. Calma, agora me deu vontade de comprar uma armadura aqui. Vem cá, meu querido. Que armadura que você quer? Agora, eu sei que eu vou gastar meu dinheiro. Eu sei que eu vou gastar bastante dinheiro aqui agora. Mas, deixa eu guardar esses blocos aqui. Que eu já tô com esses blocos aqui no inventário faz tempo. Que é essa armadura aqui. Eu comprei. Ah, não. Mentira. Ah, não. Eu comprei o protótipo da primeira Mark 1. Ó, da Mark 2. Ah, top. Vamos ver aqui. É, lembra, sabe por quê? Me lembrou aquela cena daquele filme quando ele tá fazendo a Mark 1. Aí ele faz esse primeiro teste de voo. Aí ele vai lá e ativa e pão, bate na parede, no teto, você viu? Você lembra? Ah, lembro. Nossa, lembro, é muito engraçado. Aí o cara vai lá e taca o Jason, né? Verdade, tá, vamos ver se tem alguma coisa. Ó, ela voa. Ela, ah, é, melhor que a Mark, ela é melhor que a Mark 1. É verdade. E ela é estilosa, mano. É da hora isso aqui. Olha que top. Nossa, super estilosa. Não, é estilosa mesmo. Olha, tem até os reatos embaixo da minha mão, ó. Fica olhando. Ah, embaixo das minhas mãos. Tem uns reatos. Ah, verdade. É legal. É estiloso essa armadura, mas tudo bem. Vamos ver aqui. R. Olha, tem um laser. F. É. Ó. Ai, meu Deus do céu. V. V, ela não faz nada. C. C também não faz nada. X. How may I help you? Olha, tem um Jarvis. Já tem o Jarvis? Z. Z, ela não tem especial ainda. Então, ué. O que eu fiz? H. Olha, ela tem o barulho da capacete, mas não tem capacete. Legal. Ah, muito bom. Muito bom, muito bom. Mas tudo bem. Agora vamos voando lá pra base de Asgard, entendeu? Porque... Vem cá, amigo. Eu tô com pena de você. Vem cá. É, me dropa aí uma armadura que voa. Vem cá, vem cá. Só não me dá Mark 1, pelo amor de Deus. Toma aí, essa armadura aí, toma. Muito obrigado. Aí, agora vai voando lá, porque eu vou voando. Ó, e o voo do Thor é mais rápido que do Homem de Ferro, hein? O Thor voa mais rápido que o Homem de Ferro. Fala isso mesmo. Aham. Uhum. Calma, agora vamos subir aqui em cima pra base de armaduras e vamos guardar as armaduras. O quê? Ela voa por um tempo e depois ela cai. Mentira. Ah, não. Quer dizer, ah! Vem cá, vamos. Aí caiu. Ah, ela tá caindo? Ah, você sobe aí o negócio. Se liga. Você sobe, você sobe. Não tô nem aí. Eu tava vendo, eu vi que você caiu aí. Tudo bem. Ó, vamos colocar aqui a armadura do Homem de Ferro. Vou colocar aqui a armadura do Homem de Ferro. Aqui, ó. Pou. Coloquei aqui. Beleza. Vamos colocar aqui a outra armadura Mark 1. Vou colocar aqui. Beleza. Coloca. Aí, foi. Mark 2 aqui. Ai, foi. Eu não sei se a gente vai fazer mais Mark não, tá, gente? Eu só sei que essa aqui foi a que a gente fez no episódio de hoje, beleza? A gente testou. Legal as armaduras e tal, mas não quero. Quero ser o Thor mesmo, porque o Thor é o mais zica de todos. O Thor é poderoso, quer dizer, tá ligado? Bagulho louco mesmo. E cadê a armadura? Me dá essa armadura aí. Tá aqui. Vou colocar lá em cima, vai. A mais quero ela, muito obrigado. Tá bom, deixa eu colocar lá em cima. E, mano, a gente tem que fazer uma armadura que voa pra você, mano. A gente tem que fazer uma armadura, a gente tem que ver um herói também que voa. Porque eu acho que voar é essencial pra gente ganhar a batalha, entendeu? Ó, eu, assim, eu gosto, assim, né? Shazam. Shazam é dos Vingadores, meu querido, você tá louco? Shazam da DC Comics, tá? Vamos fazer o seguinte, um cara que voa, então, mas eu acho que ele custa um pouquinho caro, é o Visão. Visão é uma boa escolha, hein? É, o Visão é uma boa escolha. É, forte, hein? É, velho, muito louco. O Visão é top. É, ó, tem um Hulk também que dá um salto grandão, só que não vale a pena. Ah, se você quiser ser e tal, você pode ser a Vespa. Ah, beleza. Tudo bem, tudo. Mas ó, eu acho que de resto que boa. Vem uma curiosidade aqui. O Visão no filme, ele levanta o Mjolnir. Será que aqui no mod ele também levanta? Acho que não, porque não tem como dropar, ó. Tendo dropar, ele some, tá vendo? Se tivesse como dropar, acho que até aí, mas não vai, não. Beleza. Mas ele devia ser digno, né? Porque no filme é, ele levanta. Verdade, mas, mano, muito louco. A gente tem que terminar o caminho de arco-íris pra gente terminar a nossa base que a gente não teve até hoje, velho. Verdade. A gente tem que terminar o caminho de arco-íris. Não, esqueci não, é preguiça mesmo que a gente tem. É preguiça mesmo. Porque, mano, isso aqui deu trabalho e quando termina uma coisa assim, tipo, 90%, a gente fica com preguiça de fazer os 10%, entendeu? Mas, enfim, gente, ó. O quê? Já vai, já vai começar a fazer estrada pronto, já. Pronto. Ah, ajudei. Terminando, galera, terminando. Mas enfim, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like e comenta aí embaixo, entendeu? Comenta a gente tá certo pelos poderes do Gui. E fala qual marca que ele tá recentemente, porque eu não sei que marca que ele tá pra gente testar os poderes dela também. Em próximos episódios, ver o que a gente faz, beleza? Mas enfim, gente, até amanhã. Às 2h30 da tarde, eu vou indo nessa. Valeu, falou e fui. Tchau!